bando de assassinos e ladrões não podem escapar nenhum. Dá pra se esconder, seu filho da puta! Que mais? Granada! Os perdidos! Voltando! Preciso de cobertura! Acho que é isso. As estradas vão ficar mais seguras. Não muito, mas um pouco. Né? Beleza. Onde vocês esconderam o abrigo, hein? Eu sei que tinha um... Escotilha, isso, tá aqui. O que é isso aqui? Um mapa? Isso. Criação? Opa!